muito pai de puro, velho. Isso aí já é informação oficial do Efraia? Não, é oficial porque não tá no radar, entendeu? Do bom time. Nós esperamos liberar. Eu tô passando o chefe de equipe. Meu rádio não está pegando. O pessoal não está. E me fala uma coisa, só funciona se tivesse mais de... Aí, ao invés de entrar por dentro do bar, já está achando como ainda é o cenário inicial. Você vai ser pelo telefone, porque se... Tá aqui do lado. Telefone e o outro aqui. Pode assumir. Quem vai assumir o plano aqui já no bar, que eu já estou com a mensagem pronta para enviar. Estou esperando terminar, realmente. Enquanto é assim, é isso aqui não vai funcionar. Evitar colocar por parte. No expresso, você não sabe a atividade aqui. É chegar na delegação. Interessante, uma equipe lá, um operador lá. Tem daquelas equipes que recebem. Eles não. Tem que falar aqui, ó. 9671. Todo mundo deu ok no CIDES Eventos. Só pra não mexer nela. Eu sei.